Olá, bem-vindo ao F1. Aqui eu falo do melhor que acontece dentro e fora das pistas de maneira mais bem-humorada possível. Então inscreva-se no canal agora para não perder nada e ficar sempre atualizado de tudo que acontece na Fórmula 1. Perfect. Bom, a notícia de última hora é que a FIA enfim publicou o parecer oficial das investigações acerca da infração do teto de gastos pela Red Bull e comprovou que o time austríaco passou dos limites financeiros que eram previstos. Mas apesar de realmente ter sido uma infração de fato, foi mínima. Ficou dentro dos 5% máximos de infração prevista, que era aquele limite em que a FIA poderia dizer: tu pode até passar do ponto no teto de gastos, mas se ficar dentro desses 5%, a gente ainda vai conseguir ter uma punição branda para você. O problema é que essas punições vão de uma reprimenda pública até dedução de pontos no campeonato de 2021, que é o período investigado. Mas apesar disso, talvez as punições fiquem só na parte da multa financeira mesmo, entre as equipes. Então, como até o momento desse vídeo sair, a FIA não publicou nenhuma provável punição, fica aí pra gente. O que vai acontecer? Disseram que o time excedeu o limite entre 1 a 2 milhões de dólares, por conta de custos com alimentação e doença, sendo esses valores não atuantes no desenvolvimento do carro em si. Mas é aquilo. Regras frias dizem que a Red Bull, sim, extrapolou o teto de gastos, mas aí vai ficar entre a FIA, a Red Bull e até as outras equipes. Qual vai ser a punição para a Red Bull? Porque ela extrapolou, mas não extrapolou tanto. Então como que fica a punição? Bom, isso só a FIA vai dizer daqui a alguns momentos. Mas é isso aí. Comenta aqui embaixo a sua opinião, o que você acha disso tudo. E não esqueça de se inscrever no canal se for novo por aqui e quer sempre ficar atualizado do que acontece na Fórmula 1. Bom, no mais é isso. Vou ficando por aqui. Fique bem também. E até uma próxima.